Salve, salve, galera! Bem-vindo, bem-vindo a mais um Universo Simulado. Eu sei que você sentiu saudade da gente, dos nossos vídeos, não sentiu não? Pois é, cara, o bicho deu uma pegada aqui. A gente ficou muito enrolado, porque final do semestre para professor é muito complicado, né? E eu trabalhei pra caramba, pra burro. Então eu tive que dar uma segurada um pouco nos vídeos para poder dar atenção para as provas, né, e tal, essas coisas de professor de final de ano, mas nós não deixamos de lançar os nossos materiais. Você pode ver aí que Tordesine e Garagem da Aventura estão tinindo, nós não perdemos nenhuma edição no início do mês e no final do mês, né? Você tem lá um Tordesine e um Garagem da Aventura para você, especial. E aí no meio do mês a gente dá uma empolgada e sempre lança algum monstro do cinema. Pois é, porque um barato que surgiu aí entre os jogadores de Tordesilhas é brincar com monstros do cinema, né? Então se prepara porque esse mês aí vai ter monstro do cinema para vocês. Nós já lançamos Godzilla, nós já lançamos King Kong, nós já lançamos Sharknado e vai vir coisa boa aí, alguns bem trash para você se divertir. Então se prepara, porque o universo, meu parceiro, o universo não para. E agora a gente vai ficar na luta para sempre estar lançando para vocês aí mais vídeos, né? Vamos voltar a gravar os vídeos porque eu sei que vocês gostam, eu sei que vocês curtem e tem muita coisa ainda para chegar para o Universo Simulado. Eu sou Luiz Cláudio Gonçalves e você está no Universo Simulado, porque a realidade não é o suficiente. Vamos nessa! Galera, Jefferson Nascimento é um baita amigo meu. Ele mora aqui perto de onde eu moro em Campo Grande, Rio de Janeiro. E aí ele começou, velho, pô, faz aí um Garagem das Aventuras sobre resgate. Eu acho que ele colocou no grupo do Tordesilhas do Facebook. E aí eu, como o pessoal pede e eu sempre mané, trouxa pra caramba, vou lá e faço. E aí, como eu sou trouxa pra caramba, eu fiz um Garagem da Aventura sobre resgate. Se você não faz ideia do que eu estou te dizendo, Garagem da Aventura é um periódico gratuito do Universo Simulado que ele vem com uma série de listas para você produzir aventuras sempre baseados em um tema. O nosso primeiro Garagem da Aventura foi contrabando, o tema foi contrabando. O segundo foi infiltrados, o terceiro foi maldições e agora estamos arrebentando com resgate, né? Aventuras sobre resgate. A ideia do Jefferson, né, quando ele me pediu, ele encomendou, ele reivindicou, ele exigiu esse Garagem, a ideia dele foi justamente fazer inspirado em Fuga de Los Angeles, né? Um filme de 1996 com Kurt Russell, que foi dirigido pelo nosso querido Deus, John Carpenter. Se você não viu, se você não conhece a história, né, maravilhosa desse Snake, né, desse protagonista, um cara que tem um tapa-olho e tal, mó barato. Esse filme, na verdade, é uma sequência do Fuga de Nova York, né, de 81, também do Carpenter, também com o Russell no elenco. Fala de um futuro distópico e tal. Eu acho que vale a pena um dia a gente fazer um vídeo só sobre essas fugas, né, essas escapadinhas do John Carpenter. Na verdade, Carpenter merece um cenário de RPG só dele, cara, porque o maluco arrebenta, né, não? Mas enfim, como não dá pra gente fazer, o tema central foi criar aventuras baseadas em resgate. E eu lembro que quando eu tava escrevendo, eu pensei muito num dos filmes que eu sou mais apaixonado, que é o Ruas de Fogo, que também é um resgate, né? Ele é de 84. Se você não viu, cara, corre lá e veja. Porque Ruas de Fogo foi inspiração para aqueles games onde você sai pela rua dando porrada nos outros, né? Briga de rua. Então, a inspiração foi Ruas de Fogo. Então, dá uma olhadinha, corre atrás, porque vale a pena. O que Ruas de Fogo e Fuga em Los Angeles têm em comum? Simples, eu vou te explicar, é molezinha, simples. Os dois são sobre resgate. Filmes sobre resgate, livros sobre resgate, são muito comuns. E eu sempre achei curioso que eu quase não vejo aventuras de RPG sobre resgate, né? Alguém que tem a missão de resgatar um vilão, resgatar um príncipe encantado que está preso nas garras de um vilão, de uma vilã, resgatar um artefato, né, um tanque de guerra que está sobre o poder de nazistas e coisas assim. Eu nunca vi,
né? Ou melhor, eu vejo pouco. Então nós criamos aí essas listas para que você possa se divertir criando aventuras apenas rolando dados. É o maior barato. Muita gente está me falando que está gostando do Garagens e está aplicando as ideias do Garagem em jogos de aventura solo. E eu achei isso máximo, sabe? Eu pretendo, mais pra frente, fazer algo assim pro Tordesilhas. O Tordesilhas, ele permite esse tipo de coisa. Se você já viu o Tordesilhas Oceano Desconhecido, você vê que ele também tem uma série de listas que você pode usar para sua aventura solo, né? Se você não conhece Tordesilhas Oceano Desconhecido, é só procurar a galera aqui para você adquirir o seu, beleza? O link tá aí na descrição. Enfim, então nós criamos esse Garagem das Ideias baseado em resgate. Você tem que escolher o alvo para saber que tipo de alvo você está procurando, se é um objeto, uma pessoa, um monstro. Depois você escolhe aonde ele está e as complicações que podem acontecer nessa busca por encontrar o alvo. Então, é bem simples, é só rolar dados e a aventura está ali, ó, expressa para você. É, o universo simulado está aqui para isso. Sempre permitir que você crie suas aventuras, que você jogue RPG da maneira mais divertida e interessante possível. E fica ligado que o próximo Garagem da Aventura vai ser ainda mais interessante. Eu sou Luiz Cláudio Gonçalves. Se você gostou do vídeo, curte aí. Se prepara porque vai vir mais coisas aí. Nosso canal vai voltar a ter vídeo. Fica atento que você não perde por esperar. O universo, meu parceiro, o universo não para. Eu me despeço dizendo paz, crescimento e força. Osso!